E aí galera, maneiro, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Miyashiro. E hoje, rapaziada, vou mostrar aí pra vocês, a gente instalando alguns acessórios aqui da nossa nova casa, rapaziada. Olha aqui, já está, bem dizer, toda imobiliada. Vocês já viram aí o vídeo da TV, da geladeira, trazendo as coisas aqui tudo pra dentro. E hoje, rapaziada, uma das coisas que nós temos que fazer é instalar essas persianas aqui, rapaziada. Pra quem não sabe o que é persiana, ele substitui as cortinas, rapaziada, de hoje em dia. Em vez de colocar cortina, o povo coloca persiana. Não sei se vocês vão entender aqui. Tem uma fotinha, mas não tá focando aí pra vocês. Mas eu vou instalar aqui e vocês vão entender melhor como que é as famosas persianas. Eu tenho três aqui, ó. Uma pra cozinha. Uma pra cozinha e tem os dois pros quartos, rapaziada. Vai dar um trampinho, tá ligado? Vou precisar furar a parede ali. Vamos ver se vem bucha. Será que veio bucha? Tem que ver se veio bucha e parafuso. Se não veio, rapaziada, aí lascou. Mas creio que vem sim. Vai abrindo aí pra gente que eu vou pegar minha nova maleta, rapaziada, que eu comprei. É 21,30 daqui, né? É. Que eu comprei aqui, rapaziada. Você tá maluco? Eu tô me achando aqui com minhas novas aquisições de ferramenta. Rapaziada, eu sou apaixonado em ferramenta e eu comprei essas maletas aqui, ó. Essa maleta, duas maletas da verdade, da Bosch. Essa aqui vem a famosa parafusadeira portátil, que ela é a bateria, tá ligado, ó? Bateria zona aqui embaixo, com carregador. Ela dá um acendido a luz ali também. Mano, é muito top essa aqui. Essa aqui é a mais potente que tem. E também comprei essa maletinha aqui, que vem um monte de broca, tá ligado? Um monte de acessório para furadeira, ó. Broca para parede, broca para madeira, veio broca aqui para ferro também, veio um monte de coiseiro. Chave Phillips aqui também para parafusar. Completinha a maletinha. E vou precisar disso aqui para instalar as famosas persianas. Não veio? Não veio? Como que o bagulho não vem, os bagulhos de instalação? Tem que vir. Vem aqui, ó. Só vem na beirada. Não vem? Cadê o restante das coisas? Ah, ali no fundo, será? Aí, a minha achou. Eu tô ansiosa, hein, pra instalar essas persianas. Eu sabia que vinha, não tinha como o bagulho não ver. Da outra vez nós já tivemos, né? Essa aqui branca, dessa vez compramos cinza. Ah, tem preta, não compra branca, cinza. Nunca compre branca. Branca em casa. Fica uó, ficou horrível. Mas vamos instalar aqui, rapaziada. Vou ajeitar as coisas aqui. Na hora que for pra furar ali, nós vem, vou fazer a medição ali primeiro. Rapaziada, ó, é assim, ó. Persiana, tem que abrir ela aqui pra medir ali. Ó, o jeito que ela abre, tá ligado? Bonita, né? Abriu toda já. Aí tem como flexionar, fechar, né? Abrir. Ó, vamos ver como que vai ficar aqui, que eu vou ter que fazer as medidas aqui também. Ela é um pouquinho maior. Vai ter que deixar um pouco alto. Eita, vai ficar muito alto, vai ficar feio alto, hein? Ah. Ou se não é deixar baixa aqui e não abrir ela toda, tá ligado? Aqui ela vai deixar aqui. Muito alto é feio. Aqui, né? Nossa, que bonito vai ficar dessa cor. Fecha aqui, ó. É. Melhor. Vai ficar tem jeito de diminuir ela também, mas dá muito trampo e perigoso estragar, né? Não, é melhor deixar ela fechadinha, hein? Nossa, vai ficar bonito. Assim, né? É, vai ficar bonito, hein? Fechou. Rapaziada, vou instalar agora aqui, vou precisar da Aninha. Então depois que a gente instalar, eu volto a filmar aí pra vocês. Vamos testar minha furadeira nova, hein? Furadeira, parafusadeira. Vamos ver, aqui é pisão, tá ligado? Isso é mó ruim, será que não aguenta isso aqui? Levinho, né? Vai furar, mano do céu. Vai furar não, hein? Mano, acho que essa broca é muito grande, hein? Mano, acho que eu vou pegar a broca menorzinha. Pera aí, pausa aí. Poxa, porque tá a ponta dele aqui, ó, tem um tarecão. Troquei aqui a broca, bora que bora, seja o que Deus quiser. E o cano, será que tem um cano passando aqui, mano? Eita lasqueira. Aqui eu acho que não tá não, não sei. Tem isso, hein, mano? Porque tem um cano, ah, o cano passa ali, ó. Tá. Beleza, eu acho que aqui não tem não. Rafael. Sempre fura.
Põe aqui na martelite. São martelite. E agora vai, hein? Sempre vai. Comida. Uma hora depois. Rapaziada, consegui instalar aqui. Tá meio torto aqui, né? Mas a persiana ficou retinha, rapaziada. Não vou mexer ali não, deu trampo da pega. Foi facinho, quer dizer, né? Mas não vou mexer ali não. Ó, funcionalidade dela, ó. Funciona. Puxei a cordinha aqui, solto, tem que soltar as três cordinhas do mesmo jeito, do mesmo lado. Você puxa pra esse lado aqui, quiser parar, você puxa pra esse outro aqui e solta. Ele parou no meio do caminho. Deus, se quiser baixar tudo, você vai soltando a cordinha aqui, ó. Soltou, quero parar aqui, viro pro outro lado. Solto. Aí ela ficou meio aberta, né? Aí tem esse outro tarequinho aqui, ó. Você roda, ela fecha. Fechou, tá ligado? Quer fechar pro outro lado? Aqui, ó. Fechou pra esse outro lado. Entendeu? Quer abrir? Você vai rodando aqui, ó. Entendeu, rapaziada? Fechou. Persianinha instalada. Com sucesso da cozinha. Gostou, mano? Uhum. Combinou com geladeira, sofá, cinza. É isso aí, bora que bora. Instalar, rapaziada, agora os do quarto. Você é louco, furadeirinha aqui, cantou, hein? Você tá maluco, facinho, molezinha, rapaziada. E ela é potente, hein? Vai pensando que ela é pequenininha, não é potente. Aí, aprendeu a mexer ou não? Eu já sabia, ué, a gente tinha. Eu só vim embanando com isso aqui, vim baixar. As cordinhas tem que puxar tudo de uma vez, filho. É, junta as três e puxa tudo. Puxar uma mais que a outra, fica tudo torto. Rapaziada, voltei aqui depois de umas 2 horas, rapaz. Deu canseira, hein? Você tá maluco, demora mais assim pra medir, tá ligado? Pra deixar certinho, retinho o bagulho, pra não ficar tortão. Mas aqui, ó, mostrei pra vocês, instalada, cozinha. Vou mostrar aqui pra vocês também o do quarto, como que ficou. Putz, a luz... Essa luz aqui só acende quando quer. Pera aí, deixa eu mostrar aqui desse outro quarto aqui, ó. Aqui, rapaziada, esse quarto aqui também já foi instalado, ó. Ficou retinho o bagulho. Olha como fica bonito, rapaziada. Cinzão. Bonito mesmo. Tá funcionando tudo certinho. Mesmo esquema que o outro, tá ligado? E aqui o do nosso quarto também já está instalado. Aí, ó. O nosso quarto, ó. Ficou embaixo do ar ali. Bonitão. Com a nossa camona aqui, que vocês já viram também. Tem que comprar um lençol, uma fronha aqui, né? Senão vai acabar rasgando, sujando tudo, ó. Essa cama aqui é muito difícil achar, tá ligado? É muito grande, ela é 2x2, como vocês viram no último vídeo aí. Então é bem difícil achar lençol. Mas é isso aí, rapaziada. Eu vou embora agora. Tô posando ainda lá na Jéssica, na minha cunhada. Vou pra lá que ela já tá me chamando, falando que o janto tá pronto, me ligando toda hora. Vou lá, amanhã eu volto pra gente instalar o chuveiro e trocar a bomba de lá debaixo do poço, rapaziada. Vou ter que trocar a bomba porque está bem ruim, rapaziada. Vou explicar amanhã tudo certinho. Então já já eu volto aí pra vocês. Rapaziada, pensa num trampo aqui, rapaziada. Fui inventar de mexer na bomba aqui do salão, que aqui não é água da rua, tá ligado? É bomba, poço artesiano. E o poço é bem aqui dentro, ó. Olha aqui, ó, como ficou. O poço é bem ali no cantinho. Aqueles poços bem fininhos, que é só um cano de 100, tá ligado? É fundo aqui, rapaziada. Todos esses canos, essa mangueira aqui, ó, tava tudo ali dentro, filho. E olha aqui, ó. Tirei a bomba. Vou comprar outra, rapaziada. Por quê? Essa bomba, rapaziada, ela é bem fraquinha. E quando aciona pra ligar a caixa d'água, ela demora, rapaziada, pra encher. Demora, demora mesmo. Porque a bomba é tão pequena que não manda água suficiente, tá ligado? Ele vai só de gotinha em gotinha e acaba ficando 4, 5 horas ligada a bomba, diretão, tá ligado? Isso acaba consumindo energia. Aí compensa eu ir lá e gastar um pouco mais numa bomba, né? Comprar uma bomba nova, mais potente, mas que vai ligar e já vai desligar rapidão, porque encheu a caixa mais rápido, entendeu? Então eu vou acabar economizando a energia. Então eu vou lá, né? Vou arrancar ela agora aqui para ver se eu levo ela de amostra pros rapazes lá. Pegar um, porque ela tem que ser bem fininha, que nem essa daqui, ó, fininha mesmo, pra entrar aqui nesse cano aqui de senha. O buraco é grande aqui, hein, rapaziada. Medo da pega de cair ali dentro, apesar que ela não entra ali, né, mas dá um gelo, hein. Rapaziada, fui lá comprar bomba e olha com o que eu voltei. Comprei um chuveirão que a gente tava precisando. Comprei já um multímetro, né, pra medir aqui a energia pra instalar o chuveiro. Creio que é 220, mas antes eu vou medir, né. Comprei até uma escada, rapaziada, aqui, ó.
escadona, aquelas que dobram, tá ligado? Topzera. Rapaziada, um dia eu vou precisar, eu curto demais ferramenta, tá ligado? Eu não gosto de ficar pedindo emprestado pros outros, como eu sei que é chato, né? Ficar pedindo ferramenta pros outros. Então eu sei que é chato, não gosto que o povo fica pegando emprestado minha. Então também não peço emprestado. Eu vou lá, compro, um dia eu uso, tá ligado? Coisa boa também. Mas é isso aí, rapaziada. Vou instalar agora aqui, ó. É a mesma, é a mesma marca, só que o modelo novo, ó. Ela saiu um pouco mais comprida e aqui em cima de rosquear, ó. Vou instalar agora ali, que tá uma bagunça. Isso aí, partiu, filho. Vamos ver se vai ficar boa agora. Rapaziada, com muito sacrifício aí, consegui trocar a bomba. Já instalei ali tudo certinho, rapaziada. Estou no outro dia aqui, na verdade. E... Ninja, rapaziada. Não liga a cara de som aí, que eu acabei de acordar, rapaziada. Mas a bomba, rapaziada, ficou ligeira, tá ligado? Antes que demorava aí 5, 6 horas aí pra bomba desligar, agora em 15 minutinhos a caixa d'água já está cheia e a bomba desliga automático, rapaziada. Mano, vou economizar muita energia com isso, tá ligado? Então foi uma das melhores escolhas que eu fiz, foi ter trocado essa bomba. Agora vamos lá em cima, rapaziada, que eu vou mostrar pra vocês também que eu instalei a persiana no banheiro e o chuveiro, rapaziada. Não consegui gravar pra vocês, né, instalando, que eu filmei pro Instagram, tá ligado? E acabei esquecendo de gravar a instalação aqui do chuveiro, ó. A persiana é essa aqui, uma preta, não achei menorzinha assim, na cor cinza. Aí teve que ser preta ou era branca, né, rapaziada? Um branco. Nós não tivemos uma boa experiência, então pegamos pretão. Que ficou bem bonito, com o chuveirão aqui bem bonito também, ó. Sai água aqui, aqui ou aqui, né? Um dos dois ou os dois juntos que a gente deixa pra tirar. E aqui a regulagem dele, pensa no chuveirão top mesmo, ele é turbo eletrônico, sabe? Que como a nossa vazão de água é pouca, ele tem uma bomba ali que joga mais água ali pra pressão ser maior de água. Fiz instalação aqui também do lado. Mano, ficou da hora, fiz a instalação também desses acessórios já aqui, ó. De porta-malha, esses ganchinhos, saboneteira ali, entendeu? Esse outro aqui, zugou aqui, ó. Tá meio louco, né? Mas tá bom, rapaziada. Então vocês curtiram aí as nossas instalações das persianas. O que vocês acharam? Preferia curtir na persiana? Deixa o comentário aí, deixa o like. É nóis, tamo junto e fui! We'll be right back.